Fala, torcida tricolor, domingão de sol, enquanto muitos estão curtindo, Calegari está treinando no CT do Fluminense, trabalhando duro nesse domingão. Ele que veio de um empréstimo de um time dos Estados Unidos e que sofreu uma lesão, rompeu o ligamento cruzado do joelho direito e está aqui, ó, focado no CT do Fluminense, treinando para se recuperar o mais rápido possível.